Fala pessoal, Rodrigo Santos aqui do blog eletronicaparatudo.com. Vamos fazer aí um unboxing. Rodrigo, mas cadê a caixa? Tá aqui. E eu recebi esse aparelho e eu tenho que dizer o motivo curioso pelo qual eu recebi esse aparelho. Tá? Vocês sabem que o canal Eletrônica para Todos tem lá uma parceria com a Banggood, ok? E eu recebi esse aparelho. Vejam vocês, é um alicate amperímetro, mini clamp meter. É um modelo, ó. UT210E OE Pro, ok? Ok. Pessoal, é o seguinte, eu recebi esse aparelho. Ah, mas Rodrigo, tô vendo aqui um cara do lado. É proposital. Porque a gente vai fazer um unboxing desse, mas tenho esse. E olha o modelo desse. UT210E. Ou seja, qual é a diferença? É isso, a diferença é bem baixa. Mas por que outro, Rodrigo, a Banggood te mandou? Bom, ela mandou primeiro pela parceria. Senão eu teria que comprar esse aparelho. Mas esse aqui, que parece que está super em bom estado, eu vou dizer para vocês ao longo do vídeo. Pois bem, esse aparelho é um alicate, um mini alicate amperímetro. A diretora pode mostrar aí, a foto está aí. Tá? Ele tem a dimensão desse aqui. Olha que bacana, ó. Ó, olha o tamanho dele. Dá na palma da mão. Da Unité, uma marca interessante. Esse cara aqui mede várias coisas, mas Rodrigo, qual a diferença? Já que a gente começou o vídeo falando, mostrando os dois, a diferença do E para o E Pro é que esse cara aqui, ele tem um maior range para medição de capacitância. Ok? Ele mede capacitores com maior capacitância. E também ele mede isso aqui, frequência. Coisa que esse cara aqui não mede. Esse cara não mede frequência. Sim, sei, Rodrigo, mas poxa, será que pela diferença de preços é mais válido conseguir o Pro do que esse? Vou falar para vocês o seguinte: ainda que a gente não viva medindo frequência, pela diferença de preço, me parece que é 5, 10 dólares, coisa do tipo assim. Não é dólares, não, na verdade, perdão, é real. Eu acho que vale mais a pena conseguir esse. Pô, bem, então vamos abri-lo. Ah, mas Rodrigo não é igual esse? É, mas vocês não querem ver abrir? Uma bolsinha bacaninha. Esse aqui também veio, só não sei onde está a bolsinha. E vejam aí, já tinha tirado do saco de propósito mesmo, tá? Então olha aí, olha a diferença de um para o dois, de um para o outro. Um tem a carcaça preta e o outro a carcaça vermelha, mas basicamente a mesma coisa. E vejam vocês, se a diretora puder pegar para vocês verem lado a lado aqui, real. O modelo. Vai lá, vamos ver a diferença disso aqui. Vai lá, diretora, pega aí detalhes. Ó, 210 é Pro, o Pro está escrito em azul, esse aqui não tem. E é perceptível que aqui tem um sinal de Hertz. E esse aqui não tem. Correto? Fora isso, pessoal, ó. Tudo igual. Ó. Olha aí. Tudo igual. Até a abertura do alicate, vejam. Olha lá. Um sobre o outro, ó. Vou botar o vermelho embaixo. Olha lá. Igual. Tudo igual. Só que esse cara aqui mede algo que esse aqui não mede. Rodrigo, então para que tu precisa de dois? Realmente, eu não preciso de dois, não. Não mesmo. Mas a Banggood me mandou porque eu, nesse programa de parceria, fiz uma reclamação. Qual foi? Pois bem. Ah, e o que que acompanha aqui a caixa, né? Vamos mostrar. Acompanha a ponta de prova que estava fechada, estava aqui, ó. Tem escrito Unité também, não sei se dá para ler. Tá? Ela é bem interessante, não é vagabunda, não. Não é total silicone, é borracha com silicone. E esse caso aqui, ele vem com essa ponteira que é interessantíssima. Essa aqui é aquela, ó, que a gente pode fazer, que é uma garra. Esse modelo vem, esse aqui não vem, tá? Isso é um detalhe importante. Vem manual, certificado de garantia, ó. Foi fabricado em fevereiro de 2021. Beleza, é isso aí. Agora, Rodrigo, por que que a Banggood te mandou outro e aceitou a reclamação e tal? Não foi uma reclamação, foi só um detalhe que eu contei. Agora, o lance foi esse aqui, ó.
Vou abrir aqui o compartimento de pilha. É, ele funciona com duas pilhas AAA, duas pilhas palito. Tá aí. Diretora, pode mostrar? Eu não sei se vocês conseguem ver, porque eu já limpei muito. Aqui, até o sinal de mais, ele tá meio esbranquiçado. Eu não sei se vocês conseguem ver. Mas isso aqui tava tudo cagado. Tudo sujo. Ah, Rodrigo, pera aí. É isso mesmo, pessoal. Ficaram duas pilhas dentro desse aparelho, porque eu guardo meus aparelhos com a pilha, porque eu uso, né? E tal. Aí eu fui, botei lá nele duas pilhas. Fechei. Logo que eu recebi esse aparelho. Isso aqui deve fazer um ano, pouco menos. Fechei. Legal. Olha vocês. Tá aí. Olha que interessante. Parece que ele tá funcionando, ó. Olha aí. E eu vou dizer para vocês o seguinte, vou botar aqui, ó, as garras dele, as pontas dele, desse aqui mesmo, original, que por sinal são iguais àquela que a gente viu ali lacrada ainda, tá? E vou dizer para vocês o seguinte, vamos medir aqui, ó, estamos em tensão o quê? AC, ele funciona a luz? Funciona, ó. Tá em tensão AC, vamos botar em DC. E vamos ver como é que tá funcionando esse rapaz, se é que está. Tá? Tô com a fonte ligada aqui, diretora pode mostrar para vocês. Tá ali 12 volts. Vamos ver se a gente mede aqui, ó. Olha isso aí. Olha a medição dele. Ué, mas Rodrigo, não era 12 volts? Quanto aí tá marcando? Ah, pera aí, tá na escala de DC, a gente tá em DC. Certo? Ah, bota em zero, Rodrigo. Zerei. Tá bom, zerei, ó. Vamos ver de novo. Olha lá. Open loop, não marca nada. Dá pra ver aí, diretora? Aqui no multímetro? Não marca nada. Então volta pro automático. Ó. 35 volts aqui, ó. Tá marcando 33 volts. Pessoal, infelizmente esse aparelho ficou louco. Tá? Ó, vou botar em escala de resistência. Ele tá sempre em curto, vejam. E se eu botar aqui na escala de continuidade, ó. Olha aí. Ele não para de apitar. Dá pra ouvir daí? Pois é. E o que que acontece? Sabe qual foi o problema? Será que o NCV funciona, ó? Nem isso, ó. Era pro NCV tá funcionando aqui na lâmpada. O aparelho tá todo estranho. Ó. E pessoal, sabe o que foi isso? Eu vou dizer para vocês. Foi simplesmente por uma hora, um dia, eu ter aberto, eu ter tentado utilizar o aparelho e resultado, descobri. Nada. Descobri que a pilha tinha estourado um pouquinho aqui dentro e vazou. E vazou para o circuito eletrônico que está aqui dentro. Estou fazendo propositalmente. Talvez o vídeo fique um pouco mais longo, mas para quem tem interesse em saber, eu acho interessante. Para vocês verem que não foi uma cagada completa, tá aí. Tá o circuito eletrônico do aparelho. E pessoal, aqui debaixo da luz, vejam vocês, está tudo aparentemente intacto. A diretora com essa máquina aí consegue pegar. Temos aqui o microprocessador, tá? Temos aqui, ó, o alicate funcionando. Só que o problema se deu. A pilha, tá? Ela, vejam vocês, ela vazou bem aqui. Por aqui, eu fiz limpeza, eu troquei algum componente, não troquei não. Retirei essa placa daqui. Pô, bem, olha que interessante. Mas nada. Temos trimpotes aqui, ó, da regulagem. E moral da história, eu não fui a fundo nesse aparelho. Mas ele se foi. E a gente não deve ficar brincando muito com o aparelho que é de medição, porque depois a gente não sabe se está medindo correto ou errado. A única coisa que eu tenho certeza para vocês é que o buzzer continua funcionando, que está bem ali, bem pequenininho. Pô, bem, pessoal.
Resultado, foi essa a reclamação que eu fiz para a Banggood, ok? E falei, ó, eu botei a pilha, tá? Que eu acho que esse aparelho aqui veio até com uma pilha deles, apesar de ser difícil vir pilha lá de fora, mas veio. Eu botei a pilha dos caras. Todo mundo sabe que é aquelas japonesas, chinesas estranhas. E resultado, a pilha estourou. Tá? A pilha estourou no aparelho e o aparelho deixou de funcionar. Aí vejam vocês, como fazer? Reclamei. E aí os caras, sei lá, deu dó na consciência, sei lá. Aí foram me mandar um e-mail dizendo, ah, então vou te mandar um Pro já, porque esse modelo aqui já não é o mais moderno. Pô, bem, eu adorava, eu adoro esse modelo, apesar que eu fiquei feliz também com isso, porque é igual, tá? Mas se for falar de cor, não vou falar de cor. Bom, Rodrigo, e esse? Esse já tá com bateria, para vocês verem, vou abrir também. É a mesma situação. Mesmo modelo de tudo, mesma forma, tá aí. Vou utilizar inclusive as ponteiras do velho. Velho novo, né? Mas tudo bem. E vou falar para vocês aquilo que a gente fez aqui agora, junto daquele ali que aparentou não saber medir. Né? Vamos ver se a gente consegue obter o mesmo resultado, que eu espero literalmente que não, né? Porque isso aqui é outra situação. Por bem, vou ligar. Tá aí, tá em AC. Mas vamos botar em DC. Ó, ele tem Hertz, viram? Eu para mostrar, diretora, isso é novo, eu nunca liguei, ó. AC, True RMS, depois vai para Hertz, tá? Que a gente naquele ali não tem, mas beleza, vamos pro DC. Vamos tentar medir essa fonte aqui e ver se ele vai marcar os mesmos loucos 35 volts, né? Olha aí. Olha isso aí. 12 volts, é isso aí, diretora. 12 volts lá e 12 volts aqui. Legal. Rodrigo, estou aumentando a tensão. Vamos lá. 20 volts. Mais 32 volts. Olha aí. Bom, pessoal, é só vocês verem que nove volts. Olha aí. Tá marcando. Legal. Então, por aí vocês verem que aquele aparelho ali, infelizmente, avariou. Vamos ver o NCV. Vamos ver o NCV, ó. Esse aqui já tá doido apitando, ó. Porque eu tô cheio de tensão aqui do lado. Tem lâmpada aqui, tem tudo, ó. Vou tirar por aqui, ó. Mas, ó. Ó. Olha aí. A lâmpada. Olha a fonte. Ó. Viram? Rodrigo, se eu desligar a fonte. Ainda tem, sabe por quê, pessoal? Porque ela tá ligada lá atrás e está recebendo energia no transformador dela. Mas se eu tirar daqui, ó. Ó. Aqui onde não tem tensão. Ah, mas aqui também tem, é verdade, ó. O diretor tá mostrando, ó. Olha aí. Tá vendo? Bom, então vocês veem. E a continuidade que a diretora pediu para mostrar. Tá aí, ó. Aqui a gente tem resistência. Não tá marcando 000, que é um curto, né? Beleza. E vamos ver a continuidade. Tá aí, ó, continuidade. Open loop. Ó. É, pessoal, infelizmente esse cara bonitinho aqui só vai servir para trocar peça e dependendo da peça, né? Tipo, o hardware funciona legal. Isso aqui é interessante, ó. Tem imã, tem tudo, né? Mas agora, o restante, a placa eletrônica, a gente vai ter que decidir o que fazer. É triste, eu não gosto disso, mas aconteceu. E como a gente falou que era um review, né? Vamos aproveitar e fazer o seguinte. Estamos medindo tensão. Vamos botar aqui na DC e ver. Já vimos a tensão da fonte, funcionou. E essa pilha que é de 1,5 volts? Será que marca? Dá para pegar aí, diretora? Vamos ver. Olha aí,
1,6 volts. Legal. Pilha tá legal. Marcar, por exemplo, tensão alternada. Tá aqui, AC, vou ligar até a luz. Olha aqui, ó. Tô em AC e vou medir aqui na tomada. Diretora, mostra a tomada, por favor. Vai ser daqui. Aqui é 127 volts. Padrão. Tá aí, ó. 132 volts. AC. Então, tá funcionando. Ah, Rodrigo, peraí. E corrente, que é o que esse cara tem que fazer? É, isso mesmo. Vamos marcar aqui corrente DC. Eu tô aqui uma lâmpada, ó. De 12 volts, uma lâmpada de carro que consome por volta de uns 3 ampere. Vamos ligar ela aqui em 12 volts. E vamos colocar aqui, já está em corrente, já. Corrente AC, mas eu quero corrente DC. Então vamos ver, não precisa da ponta de prova, porque a corrente a gente mede colocando em um dos condutores aqui, né? Então vamos ver se a lâmpada aqui vai ligar. Aí. A fonte diz que está consumindo ali, ó, 1,7 ampere. Vamos ver quanto a gente encontra. Olha aí. Dá para ver? 1,7 ampere. A variação é interessante, porque é bem baixa. Olha isso. 1,7 ampere, 1,7 ampere. Tá vendo aí? Então, alicate funcionando legal. Bem bacana mesmo. Por exemplo, essa lâmpada aqui é de 60 watts. Para medir em corrente AC agora, eu vou botar aqui a minha lâmpada em série em curto. Ela está acesa agora, ó, e vamos ver quanto está consumindo em AC. Olha aí, 0,33, 0,3 ampere, tá? 0,3 ampere. Essa lâmpada aqui é de quanto? 42 watts. Tá? Então, a corrente está proporcional a watts e tensão, que é 127. E a gente aqui, para finalizar, tem um resistor aqui, ó, de quanto, diretora? 150 ohms, né? Vamos ver se ele está medindo o resistor adequadamente. Estou ali em resistência. Vamos ver. Tá aí, pessoal. 145 ohms. Tá dentro do padrão, porque esse aqui é um resistor de 10%. Por bem. Ah, Rodrigo, eu quero um diferente. Tenho aqui um de 100K. Vocês estão vendo? 100K. Precisa escolher a escala? Não, ela já vai automática. Então vamos ver o de 100K. Olha aí, 99,8K, que tá lá em cima. Então tá marcando interessante. Mente correto. Rodrigo, eu quero ver a capacitância. Esse cara aqui tem quanto, ó? 1050, mas 1000 microfarad, não é isso? Então vamos ver a capacitância aqui também aqui, a gente seleciona aqui. Tá aí, tá em nanofarad ali. Vamos, espera aí, aqui para ficar melhor. Será que ele marca 1000 microfarad? Marcando, ó, 0,75, 0,8 milifarads, ou seja, 1000 microfarads. Tá bem próximo, ok? E lembrando que esse aparelho não é um capacímetro, né? Ele foi feito para a gente ter uma ideia, mas está muito próximo. E agora, para terminar, eu pego esse aqui de 470 microfarads, que tem uma capacitância a metade daquele ali. Vamos ver quanto mede. Aí, perfeito, 471 microfarad. Olha a escala lá em cima daquele medidor, diretora. Mostra pro pessoal ver, tá fazendo sombra. Não dá pra ver, não. Tá fazendo sombra. Tá ali, ó. 472 microfarad. E mostra o capacitor. Pessoal, super show de bola, né? Cara, um aparelho que eu digo, minha avaliação sobre esse aparelho. É que ele é excelente, cara. Ele é excelente, ele é prático, ele é fácil de carregar. Ele vem com a bolsinha e por aí vai.
Agora, uma coisa que a gente descobriu é: ah, Rodrigo, mas peraí, deixa de ser doido. Tu sabe que não pode guardar aparelho com pilha dentro. Pessoal, com todo respeito, respeito quem pensa assim, mas digo, nem todos. Sabe por quê? Porque esse meu minipa aqui, ó, que tem três pilhas aqui dentro, ou duas, ele usa a pilha aqui faz anos e jamais estourou ou explodiu qualquer pilha. Eu tô falando de pilha do Carrefour, pilha do. Não é pilha de marca, não. Essa aqui ainda é uma Martec, que era o que estava dentro dele. Tá? Não é a marca top, mas também não é a pior. Então eu falo, depende do aparelho. Enfim, uma coisa que eu aprendi depois de burro velho é: não deixa pilha dentro do teu aparelho. Rodrigo, tu vai tirar a pilha do minipa? Não, não vou porque eu sei que ali não vai ter problema. Nunca tive em mais de 6 anos. Agora, esse aparelhinho aqui, deixar pilha dentro, eu não vou. A não ser que eu use aqui todo dia. Todo dia. Mas como não vai ser assim, eu não vou guardar ele com pilha dentro. Espero que vocês tenham gostado. Vocês viram a diferença aí do Pro para o sem ser Pro. A carcaça é igual, mas esse mede frequência e uma capacitância maior. E esse não mede frequência e nem capacitância maior. Ah, Rodrigo, será que esse cara mede frequência mesmo? É, então, para fechar esse vídeo, né? Vamos botar aqui em frequência. Tá ali, Hertz. Vou acender a luz. Também nunca medi a frequência da rede elétrica aqui. Tá? Sabemos que tem que dar 60 Hz, né? Estamos no Brasil. Olha ali. É isso. Esse cara mede frequência. Tá lá, 60 Hz. Ok? Então é isso. Ficamos por aí. E eu recomendo fortemente esse aparelho. Unité UT210E Pro ou sem ser Pro. Mas hoje em dia eu recomendo o Pro. Um abraço. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.